Olá, eu sou o Fabiano Pereira e essa é mais uma edição do Conexão TV USP, uma produção da TV USP em Piracicaba, ligada à Divisão de Comunicação da Escola Superior de Agricultura Luiz de Queiroz, a ESALQ, aqui no campus da USP em Piracicaba, dentro da série produzida em parceria com a assessoria de imprensa da Prefeitura sobre a temática meio ambiente. Hoje eu converso com o presidente do IPLAP, Daniel Rosenthal. Daniel, obrigado por aceitar o nosso convite para participar do Conexão TV USP. É um imenso prazer. Daniel, para a gente começar a nossa conversa, explica para o nosso telespectador o que é o IPLAP e qual é a sua abrangência, quais as atividades estão sob os cuidados do IPLAP hoje. Muito bem. O IPLAP é o Instituto de Pesquisa e Planejamento de Piracicaba. Em algumas prefeituras, ele é como se fosse a Secretaria de Planejamento, que inclusive antigamente era assim chamado, só que foi criado o IPLAP, então hoje nós somos uma autarquia, assim como o SEMAI é uma autarquia, a OAB, os conselhos regionais também. Então nós somos dependentes, né, financeiramente da prefeitura, né, mas nós temos vida própria. Nós realizamos aqui algumas pesquisas, principalmente a atividade principal do IPLAP é a revisão do plano diretor, que acontece a cada 10 anos, então ela acabou de acontecer agora em 2019, foi publicada agora no final de 2020 o plano diretor. Por quê? Porque o plano diretor, assim como o plano de habitação, eles são ferramentas vivas e dependem permanentemente de novas atenções, ajustes, porque a cidade ela vai crescendo, ela vai evoluindo, né, de uma forma que muitas vezes a gente não consegue atender todas aquelas necessidades de uma só vez. Então, logicamente, você faz a revisão, né, buscando o ideal para aquele momento, mas, por exemplo, nós já estamos reunindo uma série de ajustes que vamos pedir essas alterações, tem todo um procedimento, mas principalmente com a aprovação da Câmara Municipal. Fora isso, o IPLAP ele tem diversas publicações, todas elas específicas e segmentadas, e todas elas em PDF, podem ser baixadas no site do IPLAP, é o www.iplap, é IPLAP, dois P's, né? Três P's, na verdade, iplap.com.br. Todas essas publicações, pesquisas e dados, muitos dados de pesquisa, hoje todos atualizados, podem ser baixados para que os nossos clientes, que assim eu chamo, né, que são as outras secretarias, a Câmara, o Ministério Público, diversas empresas da área da construção civil, profissionais também dessa área, engenheiros, arquitetos, corretores de imóveis, principalmente, podem acessar. Também nós somos responsáveis pelo geoprocessamento desses dados, muitos deles são acessíveis também pelo site do IPLAC. Também damos pareceres. Fazemos a parte de retificação de áreas, confrontação de áreas com próprios da prefeitura, enfim, muita coisa voltada ao urbanismo. Mas hoje também o IPLAP ele tem adquirido outras funções na área de planejamento, se envolvendo com a área digital, por exemplo, né? Estamos aí planejando o uso e ocupação do engenho central para transformar, né, o nosso querido engenho aí num grande centro cultural e gastronômico, trazendo ali uma concentração de atrativos, como a própria Biblioteca Municipal e a Pinacoteca, que hoje estão ali ociosas nos prédios onde estão, os prédios precisando de uma outra finalidade, inclusive manutenção,
e trazendo não só esses bens que nós temos, mas da forma que hoje as pessoas consomem essas informações, das formas que eles valorizem essas artes, né, esses conteúdos. Então, esse é o grande desafio e é um dos que o IPLAP também assumiu, né? E, enfim, tudo que é voltado ao planejamento. Hoje, por exemplo, estamos envolvidos também no projeto da prefeitura digital, que é digitalizar a prefeitura. A prefeitura de Piracicaba, ela é analógica hoje, né? Nós temos aqui, ó, pilhas e pilhas de papéis, né? Esses processos aqui que o coitado das pessoas tem que até usar carrinho às vezes para trazer, porque um único processo tem quatro, cinco pastas, né? E algumas coisas que não andam, né? E a gente não entende por que que não anda. Então, quando a gente traz tecnologia para isso, a gente traz transparência e traz agilidade também. Então, basicamente, esses são os vieses hoje do nosso Instituto de Pesquisa e Planejamento. Quero aproveitar então a tua pergunta, Daniel, e inverter um pouquinho a lógica. Nós estamos chegando aí, chegamos, né, ao final do primeiro semestre da atual gestão. E eu sei que recentemente, né, todas as secretarias, autarquias, tudo que é ligado ao Poder Executivo Municipal fez uma avaliação desse primeiro período de atividades. Eu queria que você, como presidente do IPLAP, falasse para nós como você avalia, né, os desafios e as atividades realizadas pelo IPLAP nesse primeiro semestre, levando em consideração que a equipe assumiu, né, a prefeitura, assumiu o executivo municipal no meio de um momento extremamente desafiador, que é esse da pandemia. Mas o que foi possível fazer nesses primeiros 6 meses de governo? Na realidade, nós somos muito, não quero me justificar, mas de uma transição normal, né, que aconteceram aí em outros anos, em outras prefeituras e qualquer outro tipo de transação, nós somos muito prejudicados. Primeiro, porque não houve uma transição, né, praticamente não houve essa transição. Então, a gente chegou, assumiu e teve que ir descobrindo, né, como o prefeito Luciano diz, assim, onde fica o banheiro, né? Onde que tem papel sulfite, né? Então, e com o agravamento da pandemia, que todas as atenções, todos os recursos, toda a atenção foi voltada para atendermos aí as consequências, né, dessa pandemia, que trouxe inúmeros problemas e desafios, com o fechamento do comércio, aqui mesmo na prefeitura, né, os travões, os lockdowns aí que afastaram muitos funcionários, então muita coisa ficou prejudicada. Então, assim, eu acho que, logicamente, numa condição normal, nós poderíamos já estar entregando muitas coisas, mas elas estão caminhando muito bem. Uma coisa que eu falo hoje, que não havia aqui, isso era claro, até posso dizer como munícipe, que antes frequentava um pouco a prefeitura, nós temos uma integração muito grande entre as secretarias. Então, todos os projetos são discutidos, nós temos uma quantidade muito grande de reuniões, conversamos bastante, trocamos ideias, que com isso a gente evita muito retrabalho, a gente consegue focar melhor nos projetos, trazendo a contribuição de várias pessoas e pessoas técnicas hoje. Nós temos pessoas muito capacitadas hoje no secretariado e temos uma relação muito harmoniosa. Então, isso facilita bastante. Agora, muitos investimentos que deveriam ocorrer não ocorreram nos últimos anos. Então, hoje a gente paga um certo preço por isso. Então, nós temos uma prefeitura sucateada no que diz respeito à informatização, né? Nós temos aí, estruturalmente, né? Você entra aqui na prefeitura, você vê nitidamente a própria infraestrutura sucateada, né? Que não teve as devidas manutenções, tudo mais. Isso acaba se refletindo para a informática até na mente dos servidores, né? E perdem o seu propósito, perdem o sentido, não tem a devida motivação, reconhecimento, né?
porque fica como se fosse um barco, né, à deriva, né, sem um planejamento. Que com planejamento já é difícil, e a chance de você errar é grande, sem um planejamento, então, isso é a certeza absoluta que vai acontecer. Então, a gente está colocando os trens aí nos trilhos, né, temos inúmeros projetos, estamos avaliando com muito critério, com muita responsabilidade, todos os movimentos que nós vamos fazer para que a gente tente, assim, errar o mínimo possível. E sempre ouvindo a população, recentemente nós tínhamos aí três atividades importantes, que eram os eventos com orçamento participativo, né, que foi realizado em diversas regiões de Piracicaba, presencialmente, foi possível, e nós tínhamos duas enquetes no site da prefeitura para que todos os munícipes pudessem dar sua contribuição, trazendo ideias, suas críticas, suas demandas e tudo mais, que era para o plano plurianual, que fechou, né, já faz uns 10 dias e foi aprovado pela Câmara, vai agora para as aprovações finais, mas já passou pela primeira etapa, e o plano de 100 dias também, onde todos puderam ter acesso ao que cada secretaria está planejando fazer para os próximos 4 anos, né? Ou seja, como que nós, cada um, quer entregar a sua secretaria, e puderam também participar. Tudo isso foi algo capitaneado aqui pelo IPLAP, e eu mesmo olhei cada uma dessas sugestões e foi encaminhado para cada uma das secretarias poderem avaliar e dar um retorno para quem participou. Então, é uma gestão bastante democrática, nós estamos bastante integrados. Logicamente que o poder público, isso a gente sente aqui, que eu nunca, é a minha primeira experiência no setor público, a dinâmica é bem diferente do setor privado, tudo é muito moroso, né? Tem que ser feito com muito cuidado. Eu até brinco, eu fiz uma analogia, o pessoal da risada, que eu falo que o poder público é como se fosse um grande elefante obeso, com hipotiroidismo, andando numa loja de cristal. Então, ele é muito lento, ele é muito pesado, porque é burocracia, é processo, é procedimento, você tem que tomar cuidado, você tem que responder para diversos órgãos, né, e depois não ser questionado, enfim. O movimento, ele é, mesmo que a gente queira, ele é lento, né? Começar com um processo licitatório é no mínimo 6 meses. Então, as pessoas têm que entender um pouquinho isso, ter um pouquinho de paciência, mas saber que nós estamos trabalhando aqui com bastante ênfase, com bastante dedicação, para que a gente realmente traga essas mudanças, e principalmente mudanças positivas para a população de Piracicaba. Legal. O Conexão TV USP, hoje conversando com o presidente do IPLAP, Daniel Rosenthal, vai para um rápido intervalo, mas volta já. Não saia daí. Que toca! Rapaz, você acredita que ainda existe muita gente atrasada para modo de tomar a segunda dose da vacina contra o Covid-19 em Piracicaba? Importante lembrar que sem a segunda dose, você, sua família e seus amigos continuam indefesos contra o coronavírus. Faça agendamento da segunda dose pelo Vacina Pira. Cai que duro! Cai que duro! Cai que duro! Minha mãe nunca teve tempo pra ela mesma, sabe? E acabou deixando de lado a viagem dos seus sonhos. Eu me mudei nesses últimos anos e a gente quase não se viu. Veio a pandemia e a saudade só foi aumentando. Mas aí eu liguei pra ela e disse: sabe o seu sonho de conhecer o Lambra? A gente vai realizar. Ela achou que ia demorar. Aí eu fiz isolamento certinho dali uns dias. Eu tava na porta dela e disse: nós vamos agora. Agora, vamos? Tá aí no portal. Foi incrível poder passar esses dias com a minha mãe e poder realizar o sonho dela de conhecer a Cidade das Flores. Eu nunca vou esquecer. Convide seus tios, seus pais, porque viajar em família é tudo de bom. Mãe, eu te amo muito. Viaje com responsabilidade e redescubra o Brasil com quem você ama. Falta pouco.
Falta pouco. Falta pouco. Falta pouco. Vamos lá, falta pouco. Falta pouco para fazermos isto e Piracicaba voltar a sorrir. Nós já vacinamos mais de um terço da população acima de 18 anos em Piracicaba contra o Covid. E com o incremento das vacinações, com certeza Piracicaba voltará a levar uma vida quase normal e voltará a sorrir. Com a taxa da população vacinada, nós diminuiremos as internações em UTI e diminuiremos as internações nas enfermarias. Falta pouco. Continuem evitando aglomerações, continuem tomando as vacinas, que é importante a primeira e a segunda dose, e logo voltaremos à vida normal. Falta pouco. Estamos de volta com o programa Conexão TV USP, hoje conversando com o presidente do IPLAP, Daniel Rosenthal. Daniel, tomando como base parte das tuas respostas no nosso primeiro bloco, eu queria agora falar um pouquinho mais sobre essa questão da digitalização, que você citou bastante. Mas antes, para quem nos assiste, para que as pessoas possam compreender um pouquinho desse universo, do que tem sido planejado, eu queria que você explicasse para o nosso telespectador sobre o conceito de Smart Cities, né? E o que, que esse conceito compreende e como Piracicaba e os projetos aí que o IPLAP tem encabeçado se enquadram nessa proposta. Muito bem, vamos lá. Primeiro, falando da parte de digitalização, hoje, qualquer coisa que você for fazer, se não estiver aqui, né, num celular, né, num smartphone, esqueça, porque algo que eu aprendi recentemente é o seguinte: o que você for fazer hoje, você tem que pensar nas futuras gerações e não na população atual hoje, né? Porque senão você já vai nascer atrasado. Então, tudo que você for fazer hoje, se não estiver aqui na palma da sua mão, esqueça que você já está fora da usabilidade, né? Você está fora da competição. Então, uma das coisas que nós estamos aqui considerando são os aplicativos para todas as secretarias, cada um com as suas especificações, recebendo as suas demandas, ou seja, tendo um aplicativo único da prefeitura que a pessoa, de acordo com a sua necessidade, a sua demanda ali, ela vai ser direcionada para a secretaria e vai poder resolver o seu problema na palma da mão. Então, essa é uma parte da digitalização, como outras questões aqui internas, como o processo de compras e licitação também, ser todo digitalizado, o 156 nosso, né, que funciona relativamente bem, mas pode melhorar bastante através de um aplicativo também, né? E, porque, volto a dizer, tudo que a gente consegue trazer, colocar e aplicar tecnologia, a gente consegue agilidade, mas principalmente a gente consegue transparência. Então, as coisas vão acontecer da forma correta, sem furar fila, sem dar margem para nenhum tipo de favorecimento e tudo mais. Então, isso faz parte aí desse projeto de digitalização da prefeitura e principalmente nos processos, né, os processos de aprovações. Por exemplo, eu estou muito envolvido com a parte de aprovação de projetos imobiliários, onde nós temos a Comissão de Análise e Parecer, que é a CAP, né, que analisa todos os projetos. Nós estamos reestruturando todo os processos internos para trazer agilidade, mas principalmente também, Fabiano, a gente conseguir trazer o que há de melhor para Piracicaba, respeitando todo o seu potencial, mas os seus limites também, como, por exemplo, hoje nós temos um problema seríssimo do abastecimento de água. E não é por questão da estiagem que está acontecendo agora. Faltou investimento em infraestrutura nos últimos 30 anos aqui em Piracicaba, né, para a gente poder não só captar mais e melhor, mas fazer uma distribuição correta.
Só que a gente tem outros desafios também, que é combater, por exemplo, as ligações clandestinas que crescem em progressões exponenciais. Né? Uma das grandes perdas hoje de água, né, de tudo que é coletado e é entregue, são as ligações clandestinas. Então, são os desafios são inúmeros. Muito bem, em relação às smart cities, né, ou chamadas também cidades inteligentes, são aquelas que, apoiadas com a tecnologia, elas promovem um desenvolvimento social e econômico sustentável, ou seja, tudo aquilo que gera bem-estar, melhor qualidade de vida para as pessoas, que vai desde o quê? Uma iluminação pública com LED, onde é mais econômico, né? Mas uma iluminação com sensor, onde as pessoas possam transitar tranquilamente pelo seu bairro, nas praças próximas, né? Nas áreas próximas das suas casas, né? Com isso, com mais segurança, porque o bandido não gosta de lugar claro, né? Ele gosta de lugar escuro. Então, com isso, é uma das coisas. Uma outra questão é a parte dos semáforos inteligentes também, né? Para que se organize melhor o fluxo, né, do trânsito. Temos outras várias questões, mas o principal é que as pessoas acham que está muito ligado à tecnologia só, né, às cidades inteligentes, mas não. A tecnologia vem para facilitar, vem para dar um suporte, mas o principal, tanto é que eu escrevi um artigo, saiu semana passada, no Jornal de Piracicaba, que é Smart Cities ou Smart People, ou seja, são cidades inteligentes ou as pessoas inteligentes? Então, não basta ter um suporte de tecnologia se nós não temos pessoas devidamente conscientes para a utilização desses benefícios, né? Então, isso é essencial. E assim, não existe nenhuma regra. Tanto é que eu estou aqui para aprovar com o prefeito Luciano Almeida um plano diretor de cidades inteligentes, onde nós vamos fazer com a participação da sociedade toda, para que isso não seja porque é um plano de no mínimo 25, 30 anos, né? Você não se torna um smart city do dia para a noite, né? Não vai ser nessa gestão. Mas qual é a cidade inteligente que Piracicaba deseja, né? Qual a cidade inteligente que os piracicabanos querem ter nos seus próximos anos? E assim, com o plano diretor, com a participação de toda a sociedade, nós teremos algo que não vai ser da gestão Luciano Almeida, é de Piracicaba. E assim outros gestores possam dar continuidade, porque foi algo escolhido não pelo prefeito atual Luciano Almeida, mas pela sociedade durante a gestão Luciano Almeida. Com isso, nós vamos enxergar ali quais são as prioridades de Piracicaba. Quais são os problemas de Piracicaba hoje? É a parte da iluminação? É a parte do trânsito? Né? É a parte, por exemplo, seria mais interessante o que primeiro? Nós colocarmos Wi-Fi nas áreas públicas? Né? Enfim, são inúmeras possibilidades que nós temos, mas nós temos que entender qual é a necessidade de Piracicaba. E outra coisa importante para a gente se atentar é que o que funciona, o que são cidades inteligentes em outros países, ou mesmo em outras cidades, por exemplo, aqui no Brasil, a cidade considerada mais inteligente, vamos dizer assim, é Curitiba. E mesmo assim ela está no lugar, lá na 60ª posição em nível mundial. Então, o que é a realidade de Curitiba é diferente da nossa realidade, que é bem diferente de realidades dos Estados Unidos ou da Europa. Então, nós temos que entender o que é ser uma cidade inteligente dentro da nossa realidade, com as nossas características, com a nossa cultura, né, com os nossos desafios. Então, basicamente, é isso que a gente está planejando, né, viabilizar tudo isso com práticas sustentáveis. Eu estou aqui, inclusive, sempre atento, né? Isso aqui é uma revista que saiu ano passado, mas é super bacana, que é da Exame, falando dos governos 4.0. Então, a gente tem sempre que se balizar pela régua alta. Então, tá bom. Quem são o primeiro lugar em Smart City? É a Dinamarca, por exemplo. Tá bom. O que tem na Dinamarca que pode ser útil, né, benéfico para a nossa realidade? Porque você não pode simplesmente trazer tudo que está lá para cá, que não vai funcionar, porque nós temos
outras realidades, outros desafios, né? Nós temos outras infraestrutura, né? Enfim, nós temos que nos adaptar para isso. Mas tem uma coisa que eu aprendi, né? Eu já sabia e hoje eu uso bastante aqui dentro do ambiente público, é que duas coisas: o ótimo é inimigo do bom e o feito é o melhor que o perfeito. Então, o importante é começar, né? Você, lógico, você faz um planejamento e você começa. E depois você vai ajustando, né? Não é assim que as startups fazem hoje. Elas começam, né, e trocam o pneu do carro com o carro andando. Então, é assim que a gente vai aprimorando, melhorando, ajustando o que for necessário, sempre com a participação da população, sempre com a participação de outras várias pessoas que querem colaborar com a gestão pública também, né? Eles não querem, muitas vezes não querem o compromisso de estar ali diariamente, mas querem contribuir sim, né? Porque tudo isso acaba refletindo na vida de todos nós. Para nós encerrarmos, Daniel, qual, na tua leitura, é o grande desafio do IPLAP para o restante da atual gestão, frente aí às condições e às realidades, né, nas quais nós estamos inseridos no momento? Para onde caminha, né, e qual o grande desafio da pasta para esse primeiro mandato? Veja só, Fabiano, os grandes desafios de todos nós sempre acaba barrando nas questões orçamentárias, né? Isso é fato. Eu acho que as outras, de uma forma ou de outra, por exemplo, nós temos desafios em relação a algumas aprovações na Câmara, mas nada que impeça da gente ir lá, conversar, esclarecer, ajustar, e a coisa acontece. A questão orçamentária sempre é um problema muito grande e teve um agravamento com a questão da pandemia. A arrecadação vai ser menor. Mas existem outros que eu considero que, assim, acaba refletindo muito aqui no que a gente quer realizar, que são muita coisa errada que foi feito. E não é, isso é nível Brasil, tá? Isso faz parte da cultura brasileira que já está institucionalizada. Eu acho que acaba refletindo aqui em Piracicaba, aqui não tem nada assim em específico, em particular, mas essa mentalidade do brasileiro em sempre querer dar um jeitinho, em sempre querer burlar as regras, né, levar uma vantagem. Então, nós temos inúmeras coisas acontecendo que falta um direcionamento, falta uma fiscalização e até uma punição. Então, por exemplo, nós temos hoje em Piracicaba um problema muito sério com as ocupações, as invasões em áreas tanto públicas como privadas, né, que não são passíveis, muitas delas, a maioria não são passíveis de regularização, porque a lei não permite. Então, como barrar isso, né? E a gente sabe que por trás disso existem interesses políticos, inclusive o crime organizado também. Logicamente, existem pessoas com real necessidade, né? Também como consequência da pandemia, que perderam o trabalho, perderam a renda e não tem para onde ir. Mas isso é um caso, mas nós temos inúmeros casos que são questões culturais, questões de condutas, que falta o coletivismo, falta a consciência coletiva, falta pensar no próximo, porque se a gente não tomar consciência, nós temos uma limitação aqui como poder público de atuar, as cidades vão entrar em um colapso em breve. Então, precisa ter algumas barreiras. Eu acho que, de uma forma geral, nós precisamos hoje começar a não parar de olhar para o próprio umbigo, que essa foi uma das coisas que, vou fazer uma autocrítica também, né? Uma das coisas que a pandemia mostrou é que o brasileiro é um povo egoísta. Ele olha para o seu próprio umbigo, né? Enquanto a água não bateu no próprio pescoço, ele não toma atitude. Então, a gente vê aí em relação aos cuidados com a contaminação, a própria vacinação, tudo mais. Então, eu acho que o grande desafio é, de uma forma geral, todos nós começarmos a olharmos aqui, a nossa cidade, como a gente quer a nossa cidade, e não simplesmente
fazer vista grossa, ou, ah, isso não é comigo. Não, é um problema geral, é um problema de todo mundo que vai começar a refletir em todo mundo. Ou seja, se você vê uma ligação clandestina, você vê fazer alguma irregularidade, denuncie, porque se você não denunciar, isso vai se alastrar, isso vai aumentar e vai faltar água na sua casa. Estou dando um exemplo bem exagerado, mas é fato, e já está acontecendo em algumas regiões. Então, eu acho que esse olhar para a nossa cidade, o olhar solidário, participativo, coletivo, que justamente é a era 5.0, né? Você ter esse olhar para o próximo, pensar coletivamente, eu acho que esse é o nosso grande desafio, não só como gestores públicos aqui, né? Mas como, principalmente, cidadãos e cidadãos aqui da nossa querida Piracicaba. Agradeço mais uma vez ao presidente do IPLAP, Daniel Rosenthal, por aceitar participar conosco dessa edição do Conexão TV USP. Obrigado, Daniel. Eu que agradeço, estou sempre à disposição. Agradeço também a você que nos acompanhou em mais essa edição do Conexão TV USP. Lembrando que tudo o que fazemos é para você, por isso suas dúvidas, críticas, sugestões e comentários são sempre muito bem-vindos. Escreva para nós através dos nossos perfis nas redes sociais. Nós nos encontramos no próximo programa. Um abraço e até lá!